você. Que lugar é esse aqui? Como é que eu faço pra sair? Oi, menina. Bem, antes de entender onde está e por que está, você vai precisar entender quem é você. Eu não entendo. Que lugar é esse? Quem é você, afinal? Calma. Não se preocupe. Você sabe. Você só precisa se esforçar um pouquinho mais. Por que não começa com o seu nome? A primeira letra. Sabe que é uma letra, certo? Sei o que é uma letra, ok? A primeira letra é G. De Gina. Meu nome é Gina. Eu me lembro agora. Muito bem. Muito bem. Agora que já sabe quem é, pra sair daqui, Gina, você vai precisar enxergar o que não quer ver. Tem que desistir da venda. Mas que venda? Eu não tô de venda. Mas como? Chega de perguntas. Você tem que decidir. Pra seguir, tem que desistir da venda. Não sei se posso fazer isso. Não parece certo, sabe? Porém, eu não posso ficar aqui pra sempre. Eu tenho que sair. Gina? Oi. Sou eu, a Val. A gente precisa conversar. Gina, você entende que a vida é um ciclo? Que começa no nascimento, mas um dia chega ao fim. Você tirou a venda. Você consegue ver, né? Não é sobre você. Gina, a vida é um rio. Você tem que deixar fluir. Deixa as coisas irem. Senão você não vai conseguir seguir. Entende? Quando você estiver pronta,
A saída é por ali. Bem. Você lembra da nossa música? Uma gota cair, não foi um anjo do céu.
gota caiu, não foi um anjo do céu. Tira esse véu, deixa eu te despir. Sem perceber, você vai sentindo a importância de cair. Assim como a chuva do céu, como a chuva do céu. Assim como a chuva do céu, como a chuva do céu. Molho-me inteira, viajando na doideira que marcou minha saideira. Tudo isso de primeira, eu queria um secador pra secar os resquícios, mas o molhar da chuva não deixa o meu desejo me soltar. Uma gota caiu, não foi um anjo do céu. Menina, me entrego pro fel, trago o coquetel. Deixa essa chuva molhar, o divino nos tocar. E a secou pra pecar, vamos na chuva dançar. Ah, ah, pra fazer valer a pena. Agotou a ti, meu poema, poema, poema.